Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início dessa sessão extraordinária. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início dessa sessão extraordinária. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início desta sessão extraordinária. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início dessa sessão extraordinária. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão extraordinária. A convocação e a matéria são as seguintes. Projeto de lei complementar número 1017/2017 do prefeito municipal, que altera a lei complementar 573/2017, que revoga do Estatuto dos Funcionários Públicos as disposições que prevê gratificações sobre os vencimentos dos cargos em comissão, que especifica, a partir de 1º de março de 2017, para adequar sua vigência a partir de 8 de março de 2017. O projeto está em discussão, em votação. Com 19 votos favoráveis, o projeto está aprovado. Solicito aos senhores vereadores que registrem sua presença para o encerramento dessa sessão. Com 19 vereadores presentes, e sob a proteção de Deus, está encerrada a sessão.
Thank you.